Fala galera, bom dia, boa tarde ou boa noite para vocês que me visitam aqui no canal. Estamos chegando por aqui com mais um vídeo do quadro Ônibus Não É Tudo Igual. No vídeo sobre os times da Série A do Brasileirão, eu mostrei esse ônibus do Corinthians e disse que teremos um vídeo apenas sobre ele. Então solta a vinheta aí do canal e vamos conferir aí um pouco da história desse ônibus. Então agora vamos ver o que de especial tem esse ônibus que transportou a galinhada, ou quer dizer, o Corinthians, durante aí um bom tempo. Bom, acho que o melhor é contarmos a história dele de trás para frente. Hoje, esse ônibus pertence à empresa Elo Tour. Geralmente ele faz viagens do Paraná para Aparecida e para compras no Brás, em São Paulo. Antes de pertencer a essa empresa, ele pertencia à empresa Maciel Tour, onde ele tinha um prefixo 310. Essa empresa fica na cidade de Penápolis, em São Paulo. Lá ele ficou cerca de 3 anos, de 2014 até 2017. Nesses 3 anos, não só viajou para o Brasil todo, como rodou a serviço de várias empresas também. Assim como ele também voltou a estar envolvido com o futebol, transportando em algumas ocasiões o time da Penápolis. Ainda antes disso, ele ficou mais 2 anos numa empresa até bem conhecida, que é a Guimatur. Por lá, o seu prefixo era 9000. A Guimatur é da cidade de Junqueirópolis, também no interior de São Paulo. A Guimatur foi a empresa que o adquiriu logo após a passagem dele pelo Corinthians. No Corinthians, o ônibus não só transportava jogadores, como marcava presença em eventos para expor a marca do clube. Nessa foto, por exemplo, ele estava em uma das edições da Fórmula Truck. O que pouca gente que já viu esse ônibus sabe é que ele já tinha uma história antes de chegar ao Corinthians. Esse ônibus em específico tem o primeiro chassi Scania K380 fabricado aqui no Brasil. Antes de chegar no Corinthians, a Scania cedeu ele para a Penha durante um ano para que ele fosse testado nas condições normais de operação de uma empresa de ônibus para ver se precisava ser corrigido algo no chassi ou se ele já estava pronto aí para ir para o mercado. O período dele na Penha, ele rodava basicamente em uma linha apenas, que era a linha Rio de Janeiro-Curitiba. Apesar de ser uma linha entre duas cidades grandes, os registros dele pela Penha são bem raros, uma vez que as viagens dele eram basicamente noturnas, saindo no começo da noite de uma das pontas da linha e chegando na outra de manhã bem cedo, logo nas primeiras horas do dia. Ou seja, para ter foto dele, só madrugando mesmo da rodoviária. Sobre os testes, nem precisamos comentar muito, né? O K380 vendeu muito bem no período que fez parte do portfólio de chassis da Scania, sendo depois substituído pelo K400 Euro 5. Bom, galera, e aí? Gostaram de conhecer um pouco aí da história do mosqueteiro do Corinthians e descobrir que ele é o primeiro K380, que ele é aquele ônibus lá que já rodou na Penha, que apareceu em capa aí de várias revistas lá naquele período? Enfim. Se vocês gostam ainda do quadro Ônibus Não É Tudo Igual, não esquece de deixar o seu like, que o seu like ajuda muito aí o canal a evoluir, ao ver se seja sugerido aí para mais pessoas. Não esquece de se inscrever para você não perder os próximos vídeos desse quadro e dos outros que a gente tem aqui. E também não esquece de compartilhar o vídeo aí nas suas redes sociais, para outras pessoas poderem conhecer algumas peculiaridades aí, né, desse ônibus aí que fez parte do Corinthians, fez parte aí da história da Penha, foi ônibus de teste da Scania, enfim, para o pessoal poder conhecer aí mais esse ônibus diferenciado que a gente tem rodando aí pelo país. Eu fico por aqui, semana que vem estamos de volta com mais um vídeo do quadro Ônibus Não É Tudo Igual. Fui!